assentar os repintes, consolidar os estuques, pintar pormenores, pintar manchas de fundo. É coisa para estar aqui meses à volta de uma coisinha destas. Há um trabalho aqui muito demorado. A pureza já está na fase de fazer aparecer os marmoreados da base do rodapé e está a retocá-los, neste momento está... Mas ok, mas tem sido um grande desafio fazer isto. O que vai ser feito, aquele lado vai ser menos complicado em princípio, porque tens muito, a perda é tão grande que vais fazer, vais replicar de novo muito, em vez de salvaguardares tanto, percebes? A parte de consolidação está toda feita, mas é muito mais fácil tu pintares de novo, quando tens autorização para o fazer, do que propriamente estar a fazer fragmento a fragmento, a conservar tudo o que podes do antigo. Ó Paula, o atentado responsável aqui pelo renascimento desta pintura estava aqui escondida e gostava, conte-me um bocadinho do que tem sido feito aqui, se faz favor, e o que é que acha que nós descobrimos aqui debaixo. Eu tenho uma ideia, mas sim. Paula, como historiadora, pode nos ajudar melhor. Esta pintura estava por trás de uma estrutura de madeira que a Misericórdia pediu para remover, porque era uma estrutura grosseira, uma estrutura recente, e ao removermos percebemos que haviam duas camadas de papel de parede
que tapavam um falso marmoreado e por baixo desse falso marmoreado existia então esta pintura figurativa. Em termos de coesão, a pintura estava muito degradada, foi preciso muitos dias de consolidações e fixações de policromia e do suporte. E à medida que os trabalhos foram evoluindo, fomos-nos apercebendo que, de facto, existia umas muralhas que, através de pesquisas documentais, nos apercebemos que poderá ser as muralhas da antiga Jerusalém. Poderá ser uma visão do artista dessas muralhas, não é? Poderá ser uma fiéis... interpretação, não uma representação fiel, mas poderá ser uma interpretação daquilo que serão as muralhas. O que acontece muitas vezes exato, neste tipo de pinturas da época, não é? Neste momento está-se a tentar perceber alguns elementos mais desvanecidos para conseguirmos também ver, através dos elementos simétricos, que podemos reconstituir ou não de um lado e do outro. Conseguimos perceber ali no topo que havia três marcas de uma cruz e, através daquele esplendor no topo, é provável que tenha existido, de facto, ali uma cruz com o Cristo. Uma cruz pendurada, tridimensional, sim, que descia até exato, à altura das muralhas, exato, é isso? Exato. Okay. E, pronto, e neste momento é isso que se está a fazer, é a reconstituição da policromia e do desenho, dentro da medida dos possíveis, não é? Agora a Paula está aqui com a pureza a fazer a parte toda de remates e de reintegração. Mas antes esteve aqui a Isabel a trabalhar, se não me engano, mais de um mês na em consolidações, parte, não é? Na parte de estrutural, é assim, a parte de estrutural é muito importante, porque mesmo que a parte de reintegração cromática não seja feita, pelo menos o suporte fica tratado. Não tem lógica nenhuma nós tratarmos da parte da policromia e todo o suporte estar completamente a desintegrar-se. E nós aqui à distância não nos apercebíamos, parecia que estava tudo sim, bem. Sim, parecia que estava tudo bem. Trás, é assim, de facto, conseguíamos perceber que havia muitas picagens, para, no fundo, para que a segunda camada de estuque fosse a aderir, mas não sabíamos que lá por dentro, estruturalmente, existiam tantos espaços ocos. Chegou-se a tapar um buraco com mais ou menos 10 cm de diâmetro com duas tinas de argamassa de areia e cal. 10 cm de diâmetro, mas um buraco sim, depois que se estendia por um que se estendeu, percurso grande. Inclusive para a sacristia. Nós, quando estávamos nas consolidações, a Isabel, quando estava nas consolidações e eu estava a trabalhar na sacristia, por duas vezes percebemos que o consolidante estava a transvasar por outro lado. Portanto, apesar das paredes serem espessas, a verdade é que havia ali um espaço vazio que necessitava de ser preenchido para que as coisas... Aproveitaram e consolidaram a sacristia também. Pois, sim, mais ou menos. Esta pintura depois, no enquadramento, esta igreja tem por si só uma decoração, como se diz, fora da caixa, porque sim, é sui generis. Mas todas as cores aqui estão coincidem com os marmoreados, sim, todas elas. E esta pintura depois devidamente iluminada pode-se considerar, se calhar, depois um dos ex-libris daqui da igreja, sim, quando a vierem visitar, sim, não é? Eu acho que sim, acho que tem todo o potencial para isso.
Estas imagens, vocês veem aqui, estas esculturas, fazem parte de uma coleção da Misericórdia, tiveram guardadas imenso tempo e há cerca de 3, 4 anos atrás começamos o processo de restauro. Quase todas estas peças passaram pela Way of Arts, algumas estavam com repintes totais, não se via praticamente nada do que tinha por baixo, o original. Outras estavam mais ou menos na linha do que encontram, mas houve sempre algum trabalho ou bastante trabalho de conservação que teve que ser feito. Temos aqui dois exemplos, dois tipos de intervenção. Neste caso, estas peças tiveram uma intervenção mais mimética, ou seja, recuperou-se mais a fundo alguns elementos que faltavam. Foi um pedido do dono de obra. Neste caso, temos uma intervenção mais museológica em que as peças ficaram exatamente no estado em que foram encontradas e quem as intervencionou deixou ou criou uma estrutura que permitiu só que os restos, que aquilo que se encontrou, depois de consolidado e conservado, ficasse em exposição. Lado temos umas imagens com uma dimensão maior, imagens muito bem esculpidas. Estamos a falar de peças maioritariamente do século XVII, ou seja, do trabalho de escultura portuguesa do século XVII. Temos aqui a Nossa Senhora, o São Pedro. Temos aqui outra imagem de São Pedro e uma imagem de São Judas Tadeu. Depois, se entrarmos aqui na antiga Sala do Tesouro da Misericórdia, vamos encontrar algumas peças que também compunham as esculturas, portanto estamos a falar de coroas, de resplendores e de outros ornamentos que também foram todos limpos e tratados para se poder expô-los neste momento. Aqui atrás de mim temos o chamado tabernáculo, que é uma peça do século XVIII que estava em péssimo estado. Esta peça, para além do trabalho de escultura que tem, tem uma decoração em prata dourada. Portanto, parece ouro, mas na verdade não é ouro, é prata que depois, ao receber goma laca em várias camadas por cima, fica dourada. Thank you.